Tá gravando? Vamos lá, em 3, 2, 1, rodando. É isso que a gente tá conversando aqui, Priscila. As pessoas, Priscila, a gente tá na casa NEM. As pessoas ficam pensando assim, a Priscila, ela não tá acessando o mercado de trabalho porque ela não tem formação. Eu, Priscila, eu tenho formação, mas eu também não consigo acessar o mercado de trabalho. Então você acha que a culpa tá em quem? Na gente? No preconceito da sociedade que tem conosco. Porque se não tivesse menos preconceito, tanto você que, que é uma pessoa formada quanto eu que não sou uma pessoa formada, teríamos mais oportunidades. Exatamente. Então quando a gente vê que eu e Priscila, que somos a parte de um mesmo conjunto, de um grupo, que é de travestis, pessoas que parecem muito parecidas e muito semelhantes em vários aspectos, principalmente por sermos travestis. Com certeza. E a sociedade culpabilizando a falta de formação de uma de nós, né, porque poderia ser você a formada e eu a informação, ela está se isentando da responsabilidade dela. Não se isentar da responsabilidade dela, essa sociedade precisa... precisa entender. Dá um reconhecimento maior, tanto para ela que tem formação, quanto para mim que eu não tenho formação. E abrir mais portas e oportunidades para as pessoas trans. E como que você vai ter formação, Priscila, se a sociedade o tempo todo fica culpabilizando, dizendo que você precisa ter uma série de coisas que ela mesma não te dá? Não tem como. Não tem como. Não existe. A gente não consegue. Como se formar assim? Então essa é uma falácia, né? Quando a gente percebe que culpabilizar um corpo travesti pela formação é a isenção do sistema perante um grupo que esse próprio sistema exclui. É verdade. É isso. Beijo pra vocês. Beijo.